Bora, bora, bora. Vamos. Um, um e dois atrás. Um, dois, três e vai. Direita, esquerda e foi. Mas quando eu digo. E aí? Ombro, ombro fica. Gostei, hein? Volta. De novo. E o pior é que agora. Vai. Você tem que engolir o choro. Porque eu não te quero mais. Nem pintada de ouro. Dançar com seus artistas preferidos no São João da Capital.